Viesse só com uma parte de BR ia quebrar tudo, ia ficar louco também, hein? Aí já brisei demais. Mano, excelente trabalho, velho. Parabéns aí pro Guilherme, tá? LFzinho. Terra do Nunca. Regzinho, papai. Como vai a interpretação? Bom esse beat. Que isso? Mini pan, papai. No meu quarto vai jogar essa roupa. Acho que eu estou voando. Salve, Cami. Noah. Eu estou aumentando. Tô gostando do seu sorriso. Eu entrei no paraíso onde era estranho, onde as fadas gostavam dos humanos, mas eu queria beber. Que brisa. Para a terra do nunca. Eu queria voltar. Eu queria voltar. Ficou legal essa parte. Para a terra do nunca. Eu queria voltar, mas eu fui só nas suas mãos. Leva no seu quarto quando eu falava que te amo. Queria estar tranquilo na terra do nunca, mas sem você não existe mais essa opção. Então olha pra... Ô Nemo Meet, tem um chat de WhatsApp fixado no chat aqui do YouTube, tá? É só você clicar no link e entrar no grupo, aí eu abro pedidos antecipados lá, fechou? Pra próxima live. Garota, cê sabe que eu curto um verde. Não é só na roupa, se é que me entende. Sabe, não tem só essa que o pai gosta. Curte um verde, né, ô seu noia? Depois dos carros quando você me olha. Saio toda madruga vagando pela city. Massa. Da lua, flowzinho massa de reggae, hein? Pra fugir da correria, viajar a qualquer instante. A cada dia entendo mais o Peter Pan. Tô ficando meio louco. O Félix. Muito chapado, perdi meu ônibus com a passagem pro que eu acho que é o Luca, né? Suave que já passa o outro. Pode pá, porque quanto mais eu espero, menos tenho que esperar. Ou não, se não, tô sem opção, meio doido, vou te falar. Queria só um pedido, vai que acontece. Ficou muito bom o som, velho. Meu ônibus podia já passar. Salve, HZ. Sei lá, voltar talvez pra casa. Eu queria voltar pra terra do nunca. Eu queria voltar pra terra do nunca. Eu queria voltar pra terra do nunca. Eu queria voltar. O drivezinho dele é maneiro, hein? Ficou muito louco o som, mano. Diferentão, tá ligado? Mó brisa, viado. Achei bem legal, cara. Bem legal. Nota 10 também, tá? Sonzinho. Nota 10. Nota 10. Ó, LFzinho rap. Nota 10, mano. Meu mano acha